Na tarde de 9 de setembro de 1912, quando meu avô, Jim Loft, ainda era um menino, como de costume, ele se apressou para ver o trem de Montreal passar em seu caminho para Buffalo, Nova York. A visão de um homem com cabelos prateados, vestindo um longo manto e assinando para ele do trem, de tal modo impactou Jim, que ele literalmente caiu da cena. O homem que Jim viu no trem naquele dia mudaria a vida de Jim e de toda a humanidade. Para sempre. O seu tataravô Jim nunca encontraria Abdu'l-Bahá pessoalmente, mas a vida de Abdu'l-Bahá é um exemplo para todos e sua história começa bem longe. No Oriente, na Pérsia. Abdu'l-Bahá nasceu em Teherã. Seus pais, Bahá'u'lláh e Nawab, o adoravam. Ao seu nascimento, deram-lhe o nome de Abbas, que significa leão. Na mesma noite em que Abdu'l-Bahá nasceu, um jovem mercador da cidade de Shiraz anunciou que havia chegado o tempo para um novo despertar espiritual no mundo. O alvorecer da era de paz e justiça, profetizada em todas as religiões do mundo. Ele adotou o nome Ubab, que em árabe significa a porta. O chamado revolucionário do Bab foi abraçado por Bahá'u'lláh, Nawab e centenas de milhares de outras pessoas, que foram inspiradas por este novo conceito de religião, como um meio de estabelecer a unicidade de Deus, a unicidade da humanidade e a unicidade da religião. O Bab afirmou estar preparando o caminho para um novo mensageiro, maior do que ele próprio. Muitos, dentre o governo e o clero, receavam perder seu poder sobre o povo. Levantaram-se com o propósito de extinguir a luz da nova fé. E em 1850, executaram o Bab. Ao final, esta perseguição testemunhou milhares de seus seguidores serem mortos por causa de sua fé. A despeito da nobre linhagem de Bahá'u'lláh, ele foi lançado no Fosso Negro, em Teherã. Abdu'l-Bahá e sua família perderam tudo. A cada instante, eles se afligiam pelo destino de Bahá'u'lláh. Durante esse período, a mãe de Abdu'l-Bahá, Nawab, valeu-se de oferecer um punhado de farinha às crianças quando não havia mais alimento algum. Padecendo sob o peso de uma corrente tão pesada que marcaria seu corpo pelo resto de sua vida, Bahá'u'lláh vivenciou uma revelação proveniente de Deus. Um chamado divino para se levantar e proclamar a todos na Terra o alvorecer de um novo dia para toda a humanidade. A família chorou com alívio quando Bahá'u'lláh foi libertado da prisão. Porém, o Shah ordenou que eles deixassem a Pérsia para sempre. Abdu'l-Bahá, com apenas 9 anos de idade, foi o primeiro em todo o mundo a reconhecer que Bahá'u'lláh era o mensageiro de Deus para hoje. Ele se tornaria o escudo de Bahá'u'lláh, adotando o título de Abdu'l-Bahá, o servo de Bahá, o servo da glória. Sua vida é um modelo de como viver os ensinamentos de Bahá'u'lláh. Ele é o exemplo. Abdu'l-Bahá passou o resto de sua infância no exílio com Bahá'u'lláh.
começando com seu banimento a Bagdá em pleno inverno. Sua irmã mais nova, Bahiê, sempre lembraria daquele frio e da coragem de seu irmão mais velho. Estávamos todos parcamente vestidos e sofríamos severamente com a exposição às intempéries. Montado em um cavalo, os pés, tornozelos, mãos e pulsos de Abdu'l-Bahá ficaram inchados e lhe causavam muita dor. Apesar de sua dor, Abdu'l-Bahá fazia tudo o que podia para aliviar o sofrimento dos outros, especialmente de seu pai. Durante o seu exílio de 10 anos em Bagdá, Bahá'u'lláh retirou-se às montanhas do Kurdistão para se preparar para a missão que Deus lhe havia confiado. O jovem Abdu'l-Bahá rezava dia e noite pelo reencontro. 2 anos se passaram antes de Bahá'u'lláh retornar. A irmã de Abdu'l-Bahá recordou: meu pai caminhou adentrando-se a casa. O encontro entre meu irmão e seu pai foi a visão mais tocante que eu já tivera. Abdu'l-Bahá lançou-se ao chão diante dele e Bahá'u'lláh pranteou sobre seu filho. Posteriormente, Abdu'l-Bahá lembraria que o sabor do pão seco e das tâmaras daqueles dias foram mais doce que todo o alimento do mundo. Os dias em que da pena de Bahá'u'lláh jorrou tal torrente de exaltados escritos, noite após noite, até o alvorecer. Ameaçadas pela crescente influência de Bahá'u'lláh, as autoridades novamente exilaram a família, primeiro para Istambul e depois para Edirne, onde foi tirada a primeira fotografia de Abdu'l-Bahá. Bahá'u'lláh começou a aludir ao profundo destino espiritual e à incomparável posição de seu filho. O último exílio foi o pior de todos, a notória cidade-prisão de Acre. Chegando sob as mais horríveis circunstâncias, a irmã de Abdu'l-Bahá, Bahiê Hanum, rememorou quão preocupado seu irmão estava com a dignidade das mulheres. Naquele tempo não havia qualquer desembarcadouro. Era necessário sair dos botes entrando na água. O governador ordenou que as mulheres fossem carregadas nas costas dos homens. Abdu'l-Bahá protestou. Ele conseguiu uma cadeira e, com a ajuda de outras pessoas, carregou as mulheres para a terra firme. Nos primórdios de seu confinamento na cidadela, vários amigos morreram. Todos os demais adoeceram. Abdu'l-Bahá lavava os pacientes, alimentava-os e cuidava deles. Ele não tinha descanso. Quando finalmente Abdu'l-Bahá havia ajudado o restante de nós a atravessar a crise, ele próprio estava completamente exausto e caiu enfermo. Durante 2 anos completos, Bahá'u'lláh, Abdu'l-Bahá e os demais exilados ficaram confinados na cidadela, a prisão no interior dos muros da cidade-prisão. Apesar de tudo isso, eles estavam em um estado de júbilo interior. Tanto é que Abdu'l-Bahá pedia a cada um dos prisioneiros que contasse algo engraçado que lhe acontecera durante o dia. Eles riam tanto que as lágrimas lhe escorriam pelas bochechas. Do outro lado da Baía de Acre, o sagrado Monte Carmelo, durante séculos, havia esperado o dia celebrado nas antigas escrituras, quando veria a glória do Senhor. Nos seus últimos anos, a admiração por Bahá'u'lláh resultou na diminuição das restrições, e ele caminhava no Monte Carmelo junto com Abdu'l-Bahá, que recordava: de tempo em tempo, ele elogiava um certo local no Monte Carmelo, dizendo quão aprazível e encantador ele era e que esplêndida vista oferecia. Aquele chão foi abençoado pelos passos de Bahá'u'lláh. Lá havia alguns ciprestes, e a abençoada beleza frequentemente sentava-se sob sua sombra. Ele mostrou a Abdu'l-Bahá o local exato no qual deveria ser construído um mausoléu condigno
para receber os restos do Bab. Nessa época, Abdu'l-Bahá não era proprietário da terra, não conhecia os proprietários ou construtores e não possuía os recursos financeiros. E os restos do Bab ainda se encontravam na Pérsia. Abdu'l-Bahá deu início ao árduo trabalho de realizar as instruções que Bahá'u'lláh lhe dera. Apenas um ano depois, nas primeiras horas de 29 de maio de 1892, Bahá'u'lláh exalou seu último alento. Abdu'l-Bahá estava de coração partido. Durante 3 dias e noites, seu pesar não lhe permitiu repouso. Ele disse: "A separação nos consumiu. Os dias, outrora esplendorosos, tornaram-se sombrios como a noite, e todas as rosas de outros tempos são agora pó e cascalho." O sol da verdade, aquela luz suprema, tivera seu ocaso no horizonte do mundo, para se erguer com esplendor e morredouro sobre o reino do ilimitado. Abdu'l-Bahá enviou um mensageiro a Aca para comunicar a notícia do passamento de Bahá'u'lláh. Nove dias após seu passamento, uma epístola com a expressão da última vontade de Bahá'u'lláh à comunidade Bahá'í foi lida. Nela, Bahá'u'lláh estabeleceu seu convênio como um meio de assegurar a unidade de sua causa e de seus seguidores após seu passamento e para todo o sempre. Ele nomeou Abdu'l-Bahá como o centro desse convênio. O ocaso do sol de Bahá'u'lláh não foi seguido pela escuridão da noite, mas pela reflexão de sua glória na lua do convênio, iluminando o caminho para a realização do propósito final de Bahá'u'lláh, a unificação da humanidade. Bahá'u'lláh comparou Abdu'l-Bahá ao ramo que brotou da árvore da santidade, um ramo que Deus elevou a tais alturas que sua benévola sombra abarcaria toda a humanidade. Nós te fizemos um refúgio para toda a humanidade, um escudo para todos que estão no céu e sobre a terra. Permita a Deus que, por teu intermédio, Ele os possa proteger, enriquecer e sustentar. Que Ele te inspire. Abdu'l-Bahá foi o supremo presente de Bahá'u'lláh à humanidade, o exemplo, a perfeita personificação de seus ensinamentos. Abdu'l-Bahá disse que sua posição era a posição de servitude. Sua humilde vida de serviço é uma inspiração para todos os que aspiram a uma vida espiritual mais plena. Há tantas histórias de indivíduos e comunidades inspirados pelo exemplo de Abdu'l-Bahá em como servir, como superar obstáculos e contribuir para a unicidade da humanidade. Peregrinos de diversas partes da Pérsia e terras circunvizinhas continuavam a viajar, muitas vezes a pé, centenas de milhas por terras traiçoeiras para visitar Aca. Abdu'l-Bahá saudava-os e atendia às necessidades dos peregrinos. Ele recordava os seus abnegados atos de amor e devoção até o final de sua vida. O fluxo desses crentes, e subsequentemente de peregrinos de outras terras, intensificou os laços entre Abdu'l-Bahá e seus amados, espalhados por todo o globo. Abdu'l-Bahá ficou pleno de alegria quando, em 1898, os primeiros peregrinos do Ocidente chegaram. Como em Haifa não havia porto para receber navios, a Bahá'í americana Lua Getzinger teve de saltar para um pequeno barco.
Um dia, Abdu'l-Bahá pediu à lua para cuidar de um homem doente, habitante da cidade-prisão, homem que ele próprio visitava regularmente. Desejando servir tal como fazia Abdu'l-Bahá, lua aceitou animadamente. Porém, ao chegar à casa do homem, ela ficou horrorizada com sua condição e temerosa de contrair uma doença terrível. Ela correu para Abdu'l-Bahá, que firmemente lhe disse que se desejamos servir a Deus, devemos servir aos nossos semelhantes, pois em cada pessoa devemos ver a imagem e semelhança de Deus. E ele lhe disse que se a casa estivesse suja, ela deveria limpá-la. Se ele estivesse com fome, deveria alimentá-lo. Em outra ocasião, Abdu'l-Bahá afirmou que todo esforço, se impelido pelo desejo de servir, é oração. Lua serviu ao homem enfermo como o próprio Abdu'l-Bahá fizera tantas vezes antes. Outro peregrino, Thomas Breakwell, ouviu falar da fé Bahá'í pela primeira vez quando estava em Paris, em 1901, em circunstâncias místicas, quando imediatamente Thomas partiu para visitar Abdu'l-Bahá, sendo assim o primeiro inglês a fazer a viagem como peregrino. Abrindo seu coração para Abdu'l-Bahá, Thomas expressou seu pesar de que seu trabalho se beneficiava de trabalho infantil. Abdu'l-Bahá olhou para Thomas com gravidade e silêncio e então disse: telegrafe a sua demissão. Thomas demitiu-se imediatamente. Abdu'l-Bahá descreveu este jovem como uma lâmpada entre os anjos do sublime paraíso. Thomas morreu de tuberculose apenas um ano depois, sem ter recebido nada por escrito. Abdu'l-Bahá soube do passamento de Thomas e, com uma torrente de lágrimas, revelou uma epístola. Oh, Breakwell, oh, meu amado, em todos os tempos recordo-me de ti. Jamais hei de te esquecer. Com o amor e a consideração a Abdu'l-Bahá crescendo por toda a região, e embora ainda fosse um prisioneiro, permitiu-se que Abdu'l-Bahá viajasse à vizinha Adassieh, onde Bahá'u'llá o havia instruído a comprar terras. Embora fértil, a terra de Adassieh era silvestre e não cultivada. Abdu'l-Bahá ajudou os lavradores a diversificarem suas colheitas, e suas lavouras prosperaram. Ele encorajou os lavradores a olharem sua situação de uma nova maneira. Quando eram ameaçados por bandidos, ele os urgia a serem seus amigos. A economia deve começar com o lavrador, afirmava Abdu'l-Bahá, pois o lavrador é o primeiro agente ativo na sociedade humana. Ele instruiu os lavradores a partilhar os lucros, construindo uma comunidade baseada em confiança e generosidade. Esses lavradores se tornaram conhecidos e respeitados por sua benevolência, zelo e criatividade. A árdua tarefa de algumas pessoas que se empenhavam em tomar decisões morais firmes, baseadas nos ensinamentos de Bahá'u'llá, transformou a região. Anos mais tarde, os grãos cultivados em Adassieh salvariam milhares de vidas. Desde amanhã cedo até tarde da noite, Abdu'l-Bahá oferecia orientação profunda sobre uma ampla variedade de assuntos relativos ao avanço espiritual e material da civilização. Ele encorajava as comunidades nascentes e amorosamente orientava as pessoas em centenas de localidades no Oriente e no Ocidente. Os conselhos enviados para indivíduos, inclusive um crente chamado Mustafa Rumi, cujo amor por Abdu'l-Bahá não conhecia limites, levaram ao florescimento de algumas das primeiras comunidades bahá'ís na Birmânia, Índia, Singapura, Indonésia e Malásia.
em um povoado da Birmânia chamado Dai Danou, o simples ato de bondade de Mustafa Rumi para com um forasteiro atraiu 800 pessoas à fé Bahá'í. Logo surgiu um novo padrão de vida comunitária. Quando a comunidade construiu sua primeira escola em Dai Danou, denominaram-na a Escola de Abdul Bahá. E posteriormente, Abdul Bahá amorosamente referiu-se a Dai Danou como meu povoado. Um crescente número de peregrinos do Oriente visitava Abdul Bahá na Terra Santa, voltando para casa plenos de inspiração e percepções de como melhor servir suas comunidades. Abdul Bahá comparou esses peregrinos a letras vivas que ele estava enviando para compartilharem iluminação juntamente com seus escritos. Suas orientações emanaram para todas as partes da Pérsia e terras vizinhas. Embora permanentemente exilado, o amor e a preocupação de Abdul Bahá por sua pátria era evidente até o final de sua vida. Por intermédio de seus constantes conselhos e encorajamento, a comunidade Bahá'í da Pérsia progrediu em muitos campos que variavam desde agricultura até saúde e alfabetização, tudo em benefício de todos na sociedade. Quando jovem, Abdul Bahá foi incumbido por Bahá'u'lláh a escrever um importante tratado dirigido anonimamente aos governantes e o povo da Pérsia, esboçando uma abordagem à modernidade consistente com o verdadeiro propósito da religião, baseada em princípios espirituais necessários para reconstruir uma sociedade justa, próspera e unificada, princípios que os Bahá'ís da Pérsia se empenhavam em aplicar. Abdul Bahá encorajou a comunidade Bahá'í da Pérsia a fundar suas próprias escolas e logo foi fundada em Teherã a escola Tarbiyat, para meninos. Esta escola foi também a precursora de várias outras escolas em várias partes da Pérsia, incluindo escolas para meninas. Abdul Bahá orientou muitos amigos, destacando-se entre eles Mirza Hassan e Nadib. No desenvolvimento dessas prestigiosas instituições, as quais foram consideradas a vanguarda do desenvolvimento educacional por longo período. As orientações de Abdul Bahá influenciaram a educação e a elevação de futuras gerações de mulheres por toda a Pérsia e agora por todo o mundo. Enfatizando a importância da educação, ele escreveu: o requisito primário e mais urgente é a promoção da educação. É inconcebível que qualquer nação alcance prosperidade e sucesso a menos que este supremo, este fundamental requisito, seja levado avante. Em outra ocasião, ele disse: o mais importante de tudo é a educação das meninas, pois um dia essas meninas serão mães, e a mãe é a primeira educadora da criança. Abdul Bahá havia previamente tomado providências para que os restos do Bab, martirizado quase 50 anos antes, fossem levados à Terra Santa, conforme Bahá'u'lláh o havia instruído. Abdul Bahá supervisionou pessoalmente a construção do mausoléu no qual os restos do abençoado Bab seriam finalmente depositados para repouso. Ele afirmou: cada pedra desse edifício, cada pedra da estrada que a ele conduz, eu, com infinitas lágrimas, levantei e coloquei em seu lugar. Na verdade, meu coração está repleto de tanta alegria e júbilo que não pode ser descrito. A comunidade birmanesa amorosamente esculpiu o sarcófago do Bab de um único bloco de mármore, com pequenos rubis naturalmente incrustados, e preparou seu transporte à Terra Santa. Quando Abdul Bahá se encontrou com um grupo de peregrinos do Ocidente, ele notou que um membro do grupo estava faltando. Dirigindo-se para a porta, ele encontrou Robert Turner, esperando do lado de fora. Assim que viu Abdul Bahá, Robert caiu de joelhos. Abdul Bahá levantou Robert e abraçou-o. Robert Turner, o primeiro Bahá'í afro-americano, tinha nascido na escravidão.
e era agora um homem livre. Ele tinha escrito a Abdu'l-Bahá havia anos e tinha enviado uma fotografia sua. Abdu'l-Bahá respondeu: Ó tu que és puro em coração, santificado em espírito, inigualável em caráter, belo de rosto. Tu és como a pupila do olho, que é de cor escura, no entanto é fonte de luz e revelador do mundo contingente. A aguçada percepção de Abdu'l-Bahá da crise racial na América lhe causava uma grande angústia, pois a unidade é o eixo em torno do qual giram todos os ensinamentos de Bahá'u'lláh. Bahá'u'lláh baniu a escravidão nos termos mais claros, dizendo: não cabe a quem é ele mesmo um servo comprar outro servo de Deus. Abdu'l-Bahá disse a Robert que, ao permanecer firme e resoluto em sua fé, ele seria a porta através da qual toda uma raça entraria para o reino. Todos os dias, Abdu'l-Bahá saudava os necessitados, distribuindo moedas e roupas com compaixão. As criancinhas se juntavam ao seu redor para ganhar doces e suas infindáveis palavras de apoio e bondade. E na casa de Abdu'l-Bahá havia uma dádiva especial: seu neto Shoghi. Com apenas 5 anos de idade, Shoghi Effendi pediu ao seu avô para escrever alguma coisa para ele. Oh, meu Shoghi, você disse escreva, eu escrevi. Agora não é o tempo para você ler e escrever, é o tempo para saltar e entoar, oh, meu Deus. Assim, memorize as orações da abençoada beleza e entoa-as para que eu possa ouvi-las. O pequeno menino, obedientemente, se pôs a memorizar algumas orações de Bahá'u'lláh e as entoava tão alto que seus pais lhe suplicaram para que parasse. Ele disse: Abdu'l-Bahá me escreveu para entoar de forma que ele possa me ouvir e eu estou dando o melhor de mim. Abdu'l-Bahá iria mais tarde encarregar Shoghi Effendi de levar adiante o convênio de Bahá'u'lláh, assegurando que a ordem divina para a unificação da raça humana e a administração de seus afazeres estaria garantida. Na Pérsia, os Bahá'ís ainda eram severamente perseguidos e muitos tinham se estabelecido em Ishkabad, no Turcomenistão, de onde a fé iria se espalhar para numerosas vilas e cidades na Ásia Central e Rússia. Em 1902, guiados por Abdu'l-Bahá e cumprindo com o desejo de Bahá'u'lláh, os Bahá'ís de Ishkabad estabeleceram a primeira casa Bahá'í de adoração do mundo. Abdu'l-Bahá encorajou cada etapa do desenvolvimento deste templo, supervisionado pessoalmente pelo Vakilud Daulin Afnan, um primo do Bahá. A comunidade estabeleceu dependências ao redor do templo, incluindo uma escola, hospital e universidade. Sob a guia de Abdu'l-Bahá, a comunidade floresceu. Paralelamente a este desenvolvimento, Abdu'l-Bahá amorosamente nutriu as crescentes comunidades Bahá'ís no Cáucaso, as quais receberam um fluxo constante de correspondência dele sobre o seu contínuo desenvolvimento e contribuição para a vida da sociedade. Inspirados pela Casa de Adoração de Ishkabad, os Bahá'ís da América do Norte escreveram pedindo permissão para construir um templo no Ocidente. Abdu'l-Bahá pediu a Corinne True, uma mãe ocupada que tinha vindo visitá-lo, para assumir o comando. Quando 3 homens proeminentes de Chicago chegaram uns poucos dias depois, Abdu'l-Bahá lhes disse para trabalhar com Corinne, dizendo: eu dei a ela instruções completas. Abdu'l-Bahá tinha encarregado uma mulher do empreendimento mais marcante da comunidade. Corinne fomentou a unidade do templo Bahá'í, que Abdu'l-Bahá insistiu que deveria incluir mulheres. A formação deste comitê levou, mais tarde, ao estabelecimento da primeira Assembleia Espiritual Nacional dos Estados Unidos e Canadá. Com a guia de Abdu'l-Bahá, Corinne assumiu a tarefa de construir o Templo Mãe do Ocidente.
Ressaltando a importância da igualdade das mulheres e homens, Abdu'l-Bahá escreveu: as mulheres se tornarão iguais aos homens, e até que esta igualdade se estabeleça, o verdadeiro progresso e realização para a raça humana não serão alcançados. Abdu'l-Bahá era um jovem de 24 anos quando entrou na cidade-prisão de Aca. Ele tinha sobrevivido a dificuldades horríveis, às mentiras e boatos de seus detratores e ameaças à sua vida. Em 1908, todos os prisioneiros políticos e religiosos, através do Império Otomano, foram libertados. Agora, após 50 anos como um exilado e prisioneiro, Abdu'l-Bahá estava livre. Com o santuário do Bab, agora erguido no lugar exato designado anos antes, Abdu'l-Bahá cumpriu aquele dever sagrado de sepultar os restos mortais do Bab no Monte Carmelo. Uma grande realização do ministério de Abdu'l-Bahá, executada sob a instrução de Bahá'u'lláh. O sarcófago de mármore foi transportado com grande esforço até o jazigo e, durante a noite, iluminado por uma única lâmpada. Ele colocou dentro do sarcófago, com suas próprias mãos, o caixão de madeira contendo os restos sagrados do Bab. Choghi Effendi, com somente 13 anos de idade naquela época, mais tarde em sua vida, descreveu aquela cena dizendo: Abdu'l-Bahá, após ter posto de lado o turbante, removido os sapatos e despido o manto, curvou-se sobre o sarcófago ainda aberto, com seu cabelo prateado flutuando em volta da cabeça, estando transfigurada e luminosa sua face, descansou sua fronte na beira do ataúde. E em soluços, pranteou de tal modo que todos os presentes choraram com ele. Choghi Effendi se referiu às inimagináveis potencialidades do Santuário do Bab e seu imenso impacto espiritual no desenvolvimento do Centro Administrativo Mundial da Fé de Bahá'u'lláh, agora estabelecido no Monte Carmelo. Ao lado de Abdu'l-Bahá, durante estes muitos longos anos, esteve sua esposa, Munireh Hanum. O próprio Bahá'u'lláh havia abençoado sua união quase 40 anos antes, quando Abdu'l-Bahá era ainda um jovem em Aca. Ela mais tarde recordou: é impossível colocar em palavras o deleite de estar com Abdu'l-Bahá. Com seu amor inabalável, sua amabilidade, sua alegria, seu senso de humor, sua incansável consideração por todos, ele era maravilhoso, inigualável, certamente em toda a terra. Por 50 anos, meu amado e eu estivemos juntos. Nunca estivemos separados, exceto em suas viagens ao Egito, Europa e América. Com idade avançada, mas ainda notavelmente vigoroso, Abdu'l-Bahá, calmamente e sem nenhuma cerimônia, embarcou em um navio, empreendendo uma viagem de 3 anos para anunciar ao mundo que a era longamente prometida para a unificação da humanidade havia chegado. Em sua ausência, Abdu'l-Bahá encarregou sua amada irmã, Bahá'u'lláh Hanum, para segurar as rédeas da fé Bahá'í, um papel sem precedente para mulheres na história religiosa. No Egito, eruditos, clérigos e repórteres de jornais deram as boas-vindas a Abdu'l-Bahá com entusiasmo e curiosidade. Sheikh Ali Yusuf, o editor do jornal árabe Al-Muayyad, que já havia se oposto duramente aos Bahá'ís, visitou Abdu'l-Bahá e, em seguida, descreveu seu encontro. Ele é profundamente versado em teologia, mestre da história do Islã, dedicado à crença da unicidade da humanidade. Seus ensinamentos e guias giram ao redor do eixo da eliminação de preconceitos religiosos, raciais, patrióticos. Um jovem rapaz chamado Ali Yazdi recordou seu primeiro encontro com Abdu'l-Bahá no Egito. Ele era ereto como uma flecha. Ele olhava para todos, sorria
e dava as boas-vindas a todos com Hashamadid, Hashamadid, bem-vindo, bem-vindo. Como Abdu'l-Bahá falou comigo, eu olhei nos seus olhos, azuis, sorridentes e cheios de amor. Em sua vida, em seus atos, em suas palavras escritas e faladas, Abdu'l-Bahá desafiava as premissas fundamentais da sociedade, guiando constantemente a humanidade para a unidade, para que a ignorância, pobreza e violência pudessem ser banidas da terra. Abdu'l-Bahá viajou para a Europa, onde no London City Temple, ele falou para uma abarrotada congregação. Seu primeiro discurso perante uma audiência de mais do que alguns poucos afortunados, dizendo: este é um novo ciclo do poder humano. Todos os horizontes do mundo estão iluminados. Vós estáis liberados de antigas superstições que mantiveram os homens ignorantes, destruindo a fundação da verdadeira humanidade. A dádiva de Deus para esta era iluminada é o conhecimento da unicidade da humanidade. Na Europa, Abdu'l-Bahá iria posteriormente ainda visitar a Suíça, Escócia, Alemanha, Hungria e França, onde ele falou para milhares sobre a busca da verdade, dizendo: todos consideram a si mesmos, respectivamente, como os únicos guardiões da verdade, e que toda outra religião é composta de erros. O fato de que nós nos imaginamos estar certos e todo o resto errado é o maior de todos os obstáculos no caminho para a unidade, e a unidade é necessária se queremos alcançar a verdade, pois a verdade é única. Cruzando o Atlântico na cidade de Nova York, um clérigo cristão de nome Howard Colby Ives estava se debatendo com fé e propósito. Aquele outono e inverno foram um período marcante em minha memória, com meses de grande infelicidade. Eu não conheço nenhuma decepção maior do que aquela que aflige a alma sincera, a qual, buscando a Deus, não o encontra. Quando Howard ficou sabendo que Abdu'l-Bahá estava vindo para a América, ele disse a um amigo que gostaria de encontrá-lo a sós para descobrir a verdade. Semanas mais tarde, o desejo de Howard tornou-se realidade. Nos sentamos sozinhos, joelho a joelho, olho no olho. Ele olhou para mim. Ele olhou diretamente dentro de mim. Parecia como se nunca antes alguém tivesse realmente me visto. Ele aproximou-se os dois polegares de meus olhos enquanto ele secava as lágrimas de minha face, admoestando-me a não chorar. Que devemos ser sempre felizes. E ele riu. Uma risada sonora e jovial. Nós dois nos sentamos absolutamente silenciosos, ao que me pareceu um longo tempo, e gradualmente uma grande paz me envolveu. Então ele me acolheu em seus braços. Que abraço! Minhas costelas estalaram. Ele me beijou nas duas bochechas, colocou o seu braço ao redor dos meus ombros e me conduziu até a porta. Isso foi tudo, mas a vida não foi mais a mesma a partir de então. Durante os dias que os dois passaram juntos, Abdu'l-Bahá falou frequentemente sobre Cristo com este pastor. Howard se tornou um Bahá'í devoto. Ele descreveu posteriormente: aqui, 2000 anos depois do alvorecer do ensinamento cristão, aqui se encontra aquele cuja vida e palavra foram a própria personificação da essência da mensagem de benevolência a todos os povos. Em seus escritos e durante suas viagens, Abdu'l-Bahá proclamou verdades espirituais a líderes do pensamento.
Ele se envolveu com incontáveis grupos e indivíduos nas comunidades científicas, econômicas e de justiça social, incluindo a Associação Nacional para o Avanço das Pessoas de Cor. Apesar de toda a aclamação dada a ele, Abdu'l-Bahá sempre deixou claro que Bahá'u'lláh era a fonte de seus pensamentos e ações. No início de suas viagens, Abdu'l-Bahá conheceu Louis Gregory, um advogado afro-americano que recentemente havia reconhecido Bahá'u'lláh. Abdu'l-Bahá causou uma profunda impressão sobre ele. Para aquele que percebe, mesmo que sutilmente, quem é este servo de Deus e que poderes ele representa, tal encontro é muito superior a todas as honras na Terra. Abdu'l-Bahá apresentou Louis a outro novo Bahá'í, uma jovem mulher britânica independente, chamada Louisa Matthew. Essa apresentação mostrou-se providencial. A convite de Louis, Abdu'l-Bahá falou diante de 1.600 estudantes, docentes e convidados reunidos na Howard University, em Washington, D.C. A enorme multidão daquela tarde foi a primeira de muitas plateias predominantemente negras às quais Abdu'l-Bahá discursaria na América. Posteriormente, em um almoço formal, Louis foi impedido de participar devido à cor de sua pele. "Onde está o Sr. Gregory?" Abdu'l-Bahá perguntou. "Tragam o Sr. Gregory." Abdu'l-Bahá fez com que talheres, pratos e copos fossem movidos para que Louis se sentasse ao seu lado. Abdu'l-Bahá então sentou-se e, como se nada fora do usual tivesse acontecido, começou a falar sobre justiça. "Nós todos sabemos e admitimos que a justiça é boa, mas é necessário vontade e ação para efetivá-la e demonstrá-la." Em setembro de 1912, Louis Gregory e Louisa Matthew se casaram. Abdu'l-Bahá encorajou e se alegrou com esta união. Ele escreveu: "Diversidade na família humana deve ser causa de amor e harmonia, como é na música, onde muitas diferentes notas se mesclam para criar o acorde perfeito." Quando Abdu'l-Bahá chegou em Chicago para dedicar o terreno do templo, ele encontrou Corinne True de coração partido. Na noite imediatamente anterior, seu filho, Davis, havia falecido, um dos 5 filhos que Corinne e seu esposo haviam perdido. Antes da dedicação, em uma ponte próxima, Abdu'l-Bahá a consolou. Ele compreendeu o seu pesar. Ele também havia perdido 5 filhos. Abdu'l-Bahá assegurou a todos os presentes que o templo já está construído. Ele declarou que a casa de adoração era um instrumento para unir toda a humanidade. Abdu'l-Bahá ternamente chamou Corinne de a mãe do templo. A comunidade diligentemente se sacrificou e construiu este templo durante mais de 40 anos. Corinne participou da inauguração com suas filhas. Ela tinha 92 anos. Em Montreal, Abdu'l-Bahá era o convidado de May e Sutherland Maxwell. Aqui, ele concedeu muitas palestras sobre uma ampla variedade de assuntos. Sobre as artes, Abdu'l-Bahá disse, nesta maravilhosa nova era: "Arte é adoração. Quanto mais te esforçares para aperfeiçoá-la, mais próximo estarás de Deus." Sutherland, um estimado arquiteto e artista, posteriormente projetaria a superestrutura do Santuário do Bab. O magnetismo de Abdu'l-Bahá era irresistível à pequena filha de 2 anos de May e Sutherland, Mary, e ele, por sua vez, a adorava. Recordando um terno momento, Abdu'l-Bahá escreveu: "Hoje eu estava descansando e a porta se abriu. A pequena menina entrou e abriu minhas pálpebras com seus pequenos dedos e disse: 'Acorda, Abdu'l-Bahá.'" A jovem Mary Maxwell
futuramente, se casaria com o neto de Abdu'l-Bahá, Shoghi Effendi. Este casamento foi um símbolo da unidade entre o Oriente e o Ocidente. Seguindo o exemplo de Abdu'l-Bahá, ela viajou extensamente para encorajar e servir aos outros, especialmente aqueles em locais muito distantes e remotos. Conforme o trem de Abdu'l-Bahá deixava Montreal, ele viu o pequeno Jim Loft em cima de uma cerca. Ainda quando criança, Jim acreditava na igualdade e se sentia muito atraído à espiritualidade, mas ele não sabia onde procurar. Jim sofreu anos de preconceito, dificuldades e perdas. Então ele viu Abdu'l-Bahá novamente, dessa vez em uma fotografia. Seu mundo foi transformado. Seus olhos foram abertos. Ele e sua esposa Melba se tornaram os primeiros Bahá'ís indígenas no Canadá. Após levantar o alerta e instar o mundo a trabalhar pela paz, Abdu'l-Bahá retornou à Terra Santa em 1913 e a Primeira Guerra Mundial, que ele havia previsto, se iniciou. Esta violência e injustiça encheram a alma de Abdu'l-Bahá de agonia. Ele explicou que preconceito patriótico é o resultado de absoluta ignorância, pois a superfície da Terra é uma única pátria. Quando um bloqueio devido à guerra ameaçou a região, os grãos que Abdu'l-Bahá pediu aos agricultores de Adassiá cultivarem e armazenarem foram transportados por camelos para Acre e Haifa. As ações e previsões de Abdu'l-Bahá salvaram inúmeras pessoas de todas as origens de morrer de fome. Quando questionado, Abdu'l-Bahá disse aos repórteres que a paz era seu propósito e sua mensagem. Ao escrever para a Organização Central para a Paz Duradoura em Haia, Abdu'l-Bahá enfatizou que a paz exigiria uma profunda transformação na consciência humana e comprometimento com as verdades espirituais, demonstrando que qualquer barreira à paz pode ser eliminada através dos ensinamentos de Bahá'u'lláh. Referindo-se à causa raiz do preconceito e da divisão, Abdu'l-Bahá explicou: se a religião não concorda com a ciência, é superstição e ignorância, pois Deus dotou o homem de razão para que ele possa reconhecer a realidade. Durante a guerra, Abdu'l-Bahá sofreu com saúde debilitada e esgotamento e foi praticamente privado de toda a comunicação com a crescente comunidade. Durante aquele período, ele escreveu uma série de 14 mensagens para a América do Norte, as Epístolas do Plano Divino. Embora enviadas por simples cartões postais devido aos tempos de guerra, estas epístolas convocavam a regeneração espiritual do mundo. Abdu'l-Bahá pediu que a jovem comunidade Bahá'í se levantasse e tomasse ação, dizendo: ó, se eu pudesse viajar a essas regiões e erguendo o chamado em cidades, aldeias, montanhas, desertos e oceanos, promover os ensinamentos divinos. Isso, infelizmente, eu não posso fazer. Quão intensamente eu lamento. Apraz a Deus que vós o possais fazer. Abdu'l-Bahá havia conhecido Martha Ruth, uma jovem e vibrante jornalista, durante suas viagens em 1912, quando ela contou a ele que estava doente com câncer. Apoiando a cabeça dela em seu ombro, ele a encorajou: erga o rugido do reino divino. Tu irás testemunhar grandes resultados e extraordinárias confirmações. Respondendo ao chamado de Abdu'l-Bahá para a ação, Martha se levantou imediatamente. Nas menores aldeias e nos palácios mais imponentes, Martha se aproximou de cada porta com aquilo que ela considerava a joia mais preciosa que o mundo já recebeu, a mensagem de Bahá'u'lláh. Ela iria, durante o resto de sua vida, circular o globo 4 vezes. Apesar de alguns poucos seguidores terem respondido imediata e heroicamente ao chamado de Abdu'l-Bahá nas Epístolas do Plano Divino, levando a fé para lugares tão distantes como a costa da Austrália, Brasil, China e África do Sul, os esforços para levar a luz dos ensinamentos a cada parte do globo gradualmente foram ganhando impulso.
através dos planos posteriormente designados por Shoghi Effendi pela Casa Universal de Justiça desde seu estabelecimento, a visão de Abdu'l-Bahá para levar a causa de Deus a cada continente, cada região, a cada país, a cada povo, a cada cidade e aldeia, foi sistematicamente implementada. Através de décadas, ela inspirou atos de heroísmo e amor por incontáveis almas, jovens e idosas, ultrapassando aquilo que às vezes parecia humanamente possível. Abdu'l-Bahá escreveu, Bahá'u'lláh delineou o círculo da unidade. Ele fez um plano para a reunião de todos os povos. Ele diz, agora a nova era está aqui e a criação já renasceu. A humanidade adquiriu vida nova, todas as coisas agora se fizeram novas. E a fonte de todas essas novidades são as novas efusões de maravilhosa graça e favor emanadas do Senhor do Reino, as quais renovaram o mundo. As pessoas, consequentemente, devem ser libertadas por completo dos velhos padrões de pensamento, para que toda a sua atenção concentre-se nesses novos princípios, pois estes são a luz do nosso tempo e o verdadeiro espírito desta época. Eles são nós, e nós somos eles. Abdu'l-Bahá nutriu capacidades em cada um de nós para que possamos compreender nossa unicidade. Esses são os frutos de seu exemplo. Abdu'l-Bahá enfatizou que com intenções puras e motivos altruístas, um anseio de servir à humanidade e com sacrifício e esforço sincero, os povos de todos os lugares podem se unir para contribuir para a transformação espiritual e regeneração do mundo. Cem anos após seu passamento, Abdu'l-Bahá tranquiliza a humanidade dizendo: lembrem-se, estando eu na terra ou não, minha presença estará sempre com vocês. Em todos os tempos sois lembrados e mencionados por mim, e com lágrimas imploro-lhe que faça chover sobre vós todas essas bênçãos, e vos alegre os corações, torne extasiadas vossas almas, e vos conceda a maior felicidade.